A seleção que brilhou na final de 2010 não foi a que entrou em campo, mas sim a que entrou no banco da Espanha. Quando a multidão vai para a Praça de Cibeles, todas as câmeras apontam para fora do prédio, o que nos dá 105 minutos para fazer o serviço. Chegou a hora. Assalto ao Banco da Espanha. Sexta, dia 7, 9 da noite, no Megapix.